Fala galera, estamos de volta aqui na Sala Vício hoje para falar sobre os filmes de 2021, né? Os filmes mais aguardados de 2021. Vou abrir aqui a minha lista de expectativas sobre os filmes que eu quero ver esse ano no cinema. Tem continuação de clássicos dos anos 80, tem continuação de clássico dos anos 90, tem filme novo do Van Damme, que é praticamente a Stella Van Damme daqui a pouco, né? O campeão de pedidos aqui, a galera gosta bastante do Van Damme. Então fique aí para saber quais os 10 filmes mais aguardados de 2021. Eu vou começar por um filme, um novo filme do Sylvester Stallone, Samaritan, que é o filme onde ele tenta sair um pouco das grandes franquias. Segundo ele mesmo, um filme de super-herói, mas um filme muito diferente, onde ele vive um herói que desapareceu depois de uma grande batalha e 20 anos depois, uma criança que é fã desse herói, resolve provar para o mundo que esse cara ainda está vivo, que esse cara ainda está por aí, enfim, que ele só está se escondendo. Esse é um dos filmes que está bem atrasado por causa da pandemia, já poderia até ter sido lançado, inclusive. Está marcado lá para os Estados Unidos para junho desse ano, ainda não tem data aqui no Brasil, mas é o Sylvester Stallone, então a gente já tá na expectativa aí. Agora eu vou de Matrix 4, que a gente não é continuação que a gente não esperava mais que fosse acontecer, né? Já passaram tantos anos, ninguém falava muita coisa, mas está rolando, já está sendo gravado com o Keanu Reeves, com a Carrie-Anne Moss, a adição lá do Neil Patrick Harris, a Lana Wachowski voltou para a direção, ela que foi uma das responsáveis pela primeira trilogia ali. Ainda não se sabe muito sobre a história, eu acho que eles vão guardar bastante isso, é bem a cara do Matrix. Especulação ali que depois de muitos anos, a paz entre as máquinas e os humanos tem acabado e que aí o Neo, que teve a morte meio que implícita ali no terceiro filme, retorne para ser um tipo de mentor, para ser um tipo de Morfeu, né? Já que o Morfeu não foi confirmado nesse filme. E aí ele treinaria ali um novo escolhido. Como eles vão explicar algumas coisas ali, como o retorno da Trinity, algumas coisas ficarem abertas no terceiro filme ali, ninguém sabe, faça suas apostas. Mas o que já vem se dizendo é que eles criaram muitas novas tecnologias para esse filme. Um Príncipe em Nova York 2. Nesse filme, o Joaquim descobre que ele tem um filho lá nos Estados Unidos e ele volta para os Estados Unidos para resgatar esse herdeiro do trono de Zamunda, né, que precisa estar lá no reino dele. Agora volta ali o Ed Murphy, volta o Arsenio Hall, tem a novidade do Wesley Snipes no elenco também. E aí, meu, quem já viu esse filme tantas vezes quanto eu vi na sessão da tarde e viu o trailer do segundo filme, sabe que expectativa é pouco para esse filme. Eu vou falar para vocês que se a barbearia do Príncipe Nova York existisse, eu trabalhava de graça lá só para ouvir a história daqueles caras lá, porque o negócio é muito engraçado, cara. Eu acho que ele é o melhor lugar do cinema que existe, aquela barbearia de um Príncipe em Nova York. Esse filme não tem adiamento, porque ele vai ser lançado no streaming, né? A gente tá falando aí de um filme de streaming, porque o streaming cresceu muito ano passado, inclusive. Então, em março, esse filme chega no Amazon Prime. Se você não tem o Amazon Prime ainda também, aqui na descrição tem um link para você testar 30 dias grátis o serviço e já pode aproveitar para assistir o Príncipe em Nova York 2. Olha só quem apareceu por aqui! É o Kunta Quinteio, é bola! Lu e Zumbi. Nelson Mandela e a Winnie. Aqueles bebês famintos com moscas na cara. Aí, pegou pesado. Não fala assim não, rapaz. Eu vou continuar falando sobre os lançamentos desse ano, mas se você ainda não é inscrito no canal e tá curtindo esse vídeo até agora, eu já vou te convidar para se inscrever e para acompanhar os próximos vídeos. A gente tem vídeo semanalmente aqui na Tela Vista. Sabe, toda vez que eu vou falar do nome desse filme, eu lembro, falo sem tempo, irmão. Eu não falo o nome do filme. 007 Sem Tempo para Morrer, 25º filme da franquia, um filme especial aí de número, e é um filme onde o Daniel Craig retorna como o 007, depois de ele ter feito muito doce, né, ficou muito tempo, ah, eu não quero voltar, não quero ser mais 007, tal, tal, tal. Aceitou um caminhão de dinheiro para voltar e dizem aí que é o último filme dele como 007, tem lá o Rami Malek que vai interpretar o vilão, né, aquele cara que fez o Freddie Mercury, ganhou o Oscar pelo Freddie Mercury. Nesse filme o 007 está aposentado, né, está na Jamaica, lá vivendo uma tranquila, mas acontece lá o surgimento de um novo vilão com uma nova tecnologia que vai ameaçar o mundo, e aí naturalmente eles têm que ir atrás do James Bond para resolver o assunto. Então esse é um dos filmes mais aguardados, até pela importância dele para a franquia 007, né? Já foi adiado duas vezes, mas é bem provável que saia esse ano mesmo. History isn't kind to men who play God. Top Gun 2, Top Gun Maverick, que é um dos filmes que a gente também não acreditava que fosse ter continuação, né? Eu confesso pra vocês que eu só botei fé mesmo quando eu vi o trailer, que eu falei, putz, os caras gravaram mesmo, agora vai. Então Tom Cruise vai fazer as acrobacias ali. Nesse filme ele volta como um Maverick que
tá há 30 anos já no serviço da Força Aérea Americana e agora ele volta meio como mentor, né? Ele já é um cara bastante experiente, onde as guerras são feitas com drones, os aviões têm muita tecnologia, ele quer provar que o fator humano ainda faz diferença. Esse é o filme que eu mais quero ver no cinema mesmo, sabe, cara? Esse eu não quero ver em tela pequena, não. Eu quero ver tela grande, som digital, enfim, comer minha pipoca ali, porque, cara, ver as acrobacias, ver aquela parte toda de mixagem de som ali do Top Gun no cinema é essencial. Homem-Aranha 3, ou enfim, Homem-Aranha alguma coisa de casa aí, que normalmente eles colocam casa nos subtítulos desse filme do Homem-Aranha da Marvel, né? Tem alguns filmes de heróis pra sair esse ano, né? Tem os Eternos lá com a Angelina Jolie, tem a Viúva Negra, o Esquadrão Suicida do James Gunn, mas o filme que eu acho que traz mais expectativa pra mim é esse. Vou falar que não tanto pela continuação em si dessa saga do Tom Holland, que eu não sou um grande fã dessa saga aí, mas mais pelas especulações que a gente já tem, né? Pelas notícias que a gente já tem, que eu já comentei aqui, vou até deixar um vídeo no card sobre o retorno dos intérpretes dos primeiros Homem-Aranha, né? O Andrew Garfield, o Tobey Maguire, essa coisa do multiverso ali, a volta do Dr. Octopus também, que eu acho um puta vilão legal. Então a Marvel tem minha atenção com esse novo Homem-Aranha, um dos filmes aí que dá pra gente aguardar esse ano. Red Notice é um novo filme da Netflix, que a gente vai falar também. A Netflix revelou aí que até o final do ano ela vai lançar um filme por semana, vai ser filme pra caramba. E aí tem muita gente que vai falar, puta, mas a Netflix lança muito filme ruim, etc. Tem um vídeo aqui no card que eu expliquei como usar melhor o catálogo da Netflix, como você encontrar filmes mais rápido, procurar alguns filmes que você talvez ache que não tem e tem. Enfim, dá uma olhada aí, porque não é bem assim. A Netflix meio que é como o cinema, sabe? Sai filme ruim, sai filme bom, mas só que a diferença é que a oferta da Netflix é muito grande. Então talvez seja o caso aí de utilizar melhor o catálogo deles. E esse ano eles vão lançar muitos filmes grandes, muitos filmes com atores conhecidos, né? Esse elenco aqui tem alguns dos atores mais populares do momento aí: Dwayne Johnson, Ryan Reynolds, né, que é o nosso querido Deadpool, a Gal Gadot, Mulher Maravilha, enfim, um dos elencos mais caros que eles têm. Nesse filme, um agente da Interpol, que é o Dwayne Johnson, vai atrás da maior ladra de artes do mundo, que é a Gal Gadot. Mas para conseguir isso, ele precisa meio que entrar na mente dela, e aí ele conta com a ajuda de um outro vigarista que é vivido pelo Ryan Reynolds. É aquela comédia de ação, assim, que eu não vejo como dar errado na Netflix, cara. Eu acho que vai ser realmente aquele filme que vai ser o mais assistido do fim de semana, tranquilamente. Se fosse lançado no cinema, seria diferente, mas na Netflix eu tenho certeza que, pela facilidade, vai ser um sucesso absoluto. Missão Impossível 7, teremos Tom Cruise em dose dupla esse ano, será mesmo? É bem possível, porque eles estão seguindo bastante o cronograma. A única coisa que a gente sabe desse filme é que o Tom Cruise ficou puto, comeu o rabo da galera porque tava sem máscara lá no set de filmagem. Your apologies. You can tell it to the people that are losing their f***ing homes, cause our industry is shut down. It's not gonna put food on their table or pay for their college education. E aí alguns fãs já filmaram algumas cenas de ação ali. Teve uma já que deu uma viralizada na internet, que é o Tom Cruise de moto numa montanha. Ele pula, abre o paraquedas e tem um helicóptero perseguindo ele. Ou seja, o Tom Cruise vai tentar se superar nesse filme aí, e a gente não tem como não ficar na expectativa, principalmente porque o Missão Impossível tem entregado bons filmes, né? Nessa última leva aí, Missão Impossível 4, 5, 6, tem saído bons filmes. Então a expectativa é boa pra esse Missão Impossível 7. Space Jam 2, a gente vai falar aqui sobre a continuação do filme do Michael Jordan, que não tem o Michael Jordan, que vai ter o LeBron James no lugar dele. O LeBron James vai fazer uma visita lá com os filhos dele, né, dentro da Warner Bros. E ele fica preso no mundo da Warner Bros. Ele fica preso no mundo que tem os personagens da Warner Bros, que está sendo controlado por uma inteligência artificial vivida pelo Don Cheadle. O que a gente já sabe é que vão ter ali os Looney Tunes, né, não tem como não ter. Alguns jogadores da NBA também já foram confirmados, e vazaram algumas fotos de possíveis personagens da Warner Bros que vão fazer parte desse filme, né. Vazaram lá fotos do Coringa, do Pennywise, do Máscara, que a gente não sabe quem vai interpretar esses personagens ali. Tem a possibilidade de personagens do Harry Potter também. Enfim, todos os filmes que estão sob o guarda-chuva da Warner Bros. Ali, você pode esperar um easter egg, pelo menos dentro do filme. E uma participação que eu queria ver mesmo era do Michael Jordan, né? Tomara que ele faça uma pontinha ali. Acho difícil, ninguém falou nada. Aparentemente ele não queria mesmo fazer uma continuação. Mas enfim, vamos esperar aí pela nostalgia do Space Jam. Com certeza é um dos filmes mais aguardados esse ano.
Vamos para algumas menções honrosas aí que não entraram na lista, mas que vale a pena ficar de olho aí durante o ano. Don't Look Up, que é o novo filme da Netflix com um elencaço. Eu falei daquele elenco lá, imagina esse aqui, ó: Leonardo DiCaprio, Jennifer Lawrence, Meryl Streep, Kate Blanchett, Ron Perlman, Timothée Chalamet, tem até o Matthew Perry, que era o Chandler lá do Friends, vale ficar de olho nesse filme. Tem o novo Mortal Kombat, produzido pelo James Wan, que é o responsável lá pela Invocação do Mal, pelos Jogos Mortais também. Altas expectativas aí para uma boa versão desse Mortal Kombat. Halloween Kills, que é a continuação desse filme aí de 2018, se eu não estou enganado, vou colocar a data certa aqui, trouxe a Jamie Lee Curtis de volta ali, é um filme muito bom também. E Um Lugar Silencioso 2, que é aquele filme que foi uma surpresa ali na época que foi lançado, e agora ele chega com uma expectativa, né? Ele chega realmente como um filme com um nome grande aí, que tem alguma coisa para entregar realmente. Então são alguns filmes que vale a pena ficar de olho esse ano também. Vou encerrar aqui com ele, que todo mundo gosta aqui no canal, né? Jean-Claude Van Damme, novo filme da Netflix, mais um filme da Netflix aí, O Último Mercenário. Nesse filme o Van Damme vive um agente secreto misterioso ali, que é obrigado a voltar pra França depois que o filho dele é acusado injustamente de tráfico de drogas e de armas quando uma missão lá da máfia dá errado. Aqui é como eu falei no vídeo sobre a história do Van Damme, também é um vídeo que eu vou deixar link aqui pra vocês assistirem, que essa pode ser a grande oportunidade do Van Damme retornar aí desde Os Mercenários, né? Que ele não tem um filme grande sendo lançado assim, e ele tem essa oportunidade agora na Netflix, graças à popularidade que ele tem dentro da plataforma mesmo, né? Ele não tem muitos filmes lá, mas os filmes que ele tem são bastante populares, são bastante assistidos, por isso a Netflix propôs esse novo filme pra ele. Eu acho que ele pode se tornar um novo tipo de Adam Sandler da Netflix, né? Um Adam Sandler de ação ali, porque a Netflix tem esse contato com o Adam Sandler de filmes exclusivos ali, que saem muitos filmes do Adam Sandler só pra plataforma. De repente, se funcionar, e como o Van Damme não tá com a carreira tão em alta no cinema tradicional, a Netflix pode ser uma boa solução aí pra ele retomar essa popularidade, e a gente fica na torcida aí pra que tenha mais filmes do Van Damme. E é isso aí, pessoal, esse foi o nosso vídeo sobre os filmes mais aguardados de 2021. Agora vão aparecer alguns vídeos bem legais aqui para você continuar no canal, e a gente se vê na semana que vem. Até a vista, tchau!